galerinha! Tá aqui o Rodrigo Abreu. Pessoal, eu tô apanhando café, pessoal, até hoje. Hoje é 11 de julho e eu tô montado aí nas garras de café. Por isso que tem poucos vídeos aí, né? De abelhas aí no canal, devido eu estar colhendo café. Olha aí, pessoal, cafezão bonito aí, ó. Os colegas meus tá tudo ali, ó. Hoje, nós ponha café com essas máquinas. Já tem essa aqui, ó. Tem vídeo no canal aí, ó. Ela vai fazer 3 safras, a Squarna. Muito boa essa máquina, viu, pessoal? Nunca quebrou nada, só o tambor e o cardante roça. Mão GS, muito top, viu, pessoal? Pra tá apanhando café. E eu ponho café, pessoal, é sozinho. Não tem a companheira, né? Eu ponho café sozinho, então não tem como eu ficar filmando, apanhando aí. Mas é só mostrando aí pra vocês aí um pouquinho aí do trabalho aí do dia a dia do Rodrigo Abreu aí, colhendo café. E eu só tenho prazo final de semana para estar mexendo com as abelhinhas, né? E, pessoal, fazendo esse vídeo aqui, quem é apicultor aí, né, que trabalha com abelha, sempre leva ferroada. E hoje eu já levei 2 ferroadas, pessoal. Mas não é abelha, é maribondo, pessoal. Vou mostrar aqui para vocês aqui. Pessoal, tô na beira da estrada aqui, né, armando a lona. A gente gasta 2 lonas aqui, ó. E eu venho apanhando Deus de lá, ó. Deus de lá, fazendo a curva, ó. No barranco, onde eu uso 2 lonas. Pra poder não desperdiçar o café. Olha como é que tá carregadinho aí. Aí, pessoal, fui enfiar a lona aqui, ó. Armando a lona aqui. Tinha uns maribondos aqui, ó. Olha o tamanhozinho da caixa. Olha, eles me abandonou. Tem até ovo, olha. Eu só tomou a picada, parece que eles não gostou do meu pescoço e foram embora. Olha lá os ovinhos dentro do... na hora que eu fui ali, eu tinha maribondo. Agora eles foram embora. E olha aí, pessoal, como é que tá de café, olha. Bom demais, né, olha. Que maravilha, olha. Olha aí, pessoal. Olha aí, minha carreira morre lá dentro da mata. Olha aí como é que tá de café. Coisa linda, né, pessoal? Ó. E, pessoal, ali era o moribundo que mordeu em mim, que hoje eu tô zarado. E a outra caixa, pessoal, é aqui. Vou entrar aqui no beco da carreira aqui, pessoal. Olha como é que tá de café. Olha, hoje vai dar pra ganhar uma graninha boa. Aqui eu tô limpando as lonas. Vou estar limpando essa lona aqui agora. E eu passando aqui, pessoal, ó. Eu fui na carreira de cima aqui. Olha como é que tá de café. Essa carreirinha aqui é um toquinho meu. E aí, pessoal, eu passei aqui, ó. Esses mordeu em mim, olha. Que tanto. Bastante maribondo, olha. Olha só. E, pessoal, vou tentar pegar essa caixa de maribondo aqui com muita cautela e tirar elas daqui, porque eu preciso pôr esse café. Olha os pezinhos aqui, ó. Aqui. Vou pôr o bafador meu aqui no ouvido para evitar uma picada no ouvido. não é brinquedo não, né? E vou tentar pegar essa caixa aqui, pessoal, com a mão, quebrar a varetinha, tirar daí. Muitas vezes pessoal queima, né? Aqui eu podia pegar com saco, matar todos eles. Mas não é só as abelhas, pessoal, que faz a polinização nas plantas, né? Todo mundo defende as abelhas devido a fazer a polinização, mas os maribondos também é um dos fatores que faz vingar as frutas também, pessoal. Então a gente não pode ficar queimando maribondo também não, que o maribondo faz parte aí da natureza para polinizar a flor. Quem já viu maribondo nas flores, comente aí, ó, no canal. Vamos lá, pessoal, se der errado eu vou correr, hein? Vamos lá. Se der errado, pessoal, não ri não, hein? Eu vou usar a luva aqui. Aparentemente eles não estão tão agressivos não, mas mordeu de mim. Vou tentar quebrar o galho aqui. Se der errado, pessoal, ó, vou quebrar aqui, ó. Ai, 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 tá voando. Tomara que... Ai, tá voando. Se mordeu o corpo, pessoal. Que dói. Pensa no bichinho que dói a picada deles. Ai, quebrei. Que agora não veio em mim, não. Ai, que aqui. Olha só.
Quem já fez isso, pessoal? Ah, o Rodrigo é porque mexe com abelha. Ah, aí. Bora, pessoal, vou tirar devagarzinho. Meu colega vem ali. Olha lá, meu colega vem ali. Vou mostrar ele. Ei, companheiro! Onde é que eu ponho isso? Ah, tá mais nada. Pitinho. Opa, cuidado, hein? Ai, Jesus. É, pessoal, vou levar eles aqui. Tirar eles da lavoura. Uhul. Vou botar eles aqui, pessoal, ó. Aqui eles ficam aqui agora. Aê. Prontinho, pessoal. Prontinho. Salvamos uma caixa de marimbondo. É, pessoal, isso é de manhã já. O pescoço meu tá doendo, sempre tem um marco aqui, ó. Mordeu. Mordeu no pescoço. Mas é isso aí, pessoal. É bom pra saúde, né? Não é só picada de abelha, né? Até na lavoura de café, a gente põe café, a gente toma ferroada aí, né? Dos marimbondos. Pessoal, agora... Então é isso aí, pessoal. Vou limpar a lona aqui, ensacar. Depois vou mostrar pra vocês o cafezinho aí da produção aí pra vocês aí, beleza? Aí, galerinha! Aí, galerinha. Acabei de apanhar aqui o café. Acabei de carregar minhas carreiras, né? Bará. Agora as lonas estão aqui. Lá vou para outra carreira lá para baixo, pessoal. E olha o cafezinho que rendeu aí. Isso é meio-dia e meia. É, terminamos aqui. Vou mostrar para vocês o quantos saquinhos que eu colhi aí nesse barranco aqui hoje, hein? Pessoal, varei as carreiras ali, ó. Aí deu essa carreira aí de café, ó. Olha que chique. Olha que bonito. Olha, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 saquinhos, pessoal, ó. 12 saquinhos de café, ó. Olha que chique. Bom demais, né? E ainda dá pra apanhar mais uns 10 a 12 ainda, pessoal. Porque o dia tá grande, ó, o sol, ó. Tá alto. E a galera tá aí, ó. Olha lá o garotinho lá, ó. E aí, garoto? Aí, ó, menino novinho trabalhando. Chega da escola e vem pro serviço, ó. É isso aí, ó. Chega da escola, minha filha, vem pra ajudar o papai aí na roça, nas atividades. É isso aí, ó. Do jeito que eu fui criado, fui assim também, ó. Trabalhando aí, chegava da escola e vinha pro serviço. Então é isso aí, pessoal. Só esse videozinho aí mostrando pra vocês hoje, né? Dia a dia. Hoje é dia 11 de julho, né? Então é isso aí, pessoal. Agora eu vou descer lá para baixo e embecar mais nossa carreira para poder vencer o dia aí. Então valeu, pessoal. Se gostou, deixa um joinha, se inscreve no canal para quem não é inscrito. E tá aí mais um vídeo do Rodrigo Abreu, apicultor, para vocês. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu, galera!